Não pensei que viveria para ver a fase 2. Thank you.
estava com Constantine na Síria? É, aquilo foi uma bagunça. Lara Croft? O Constantine não esperava que ela estivesse lá. Ela conseguiu derrubar a tumba inteira em cima de nós. Ela é uma pedra no sapato. Por falar em Lara, ela ainda está por aí. Eles ainda querem ela viva? Não mais. Ela dá trabalho demais. Devia eu tê-la matado quando tivemos uma chance. Ela serviu por um tempo. Nos trouxe até a Quênia. Você acha que a Trindade estava tentando recrutá-la? Não cabe a nós especular. As ordens são claras. Se a vir, atire para matar. Vamos embora com os outros? Ainda não. Fique de olhos abertos e faça as suas rondas. Dá uma mão aqui. Claro, peraí. O que foi? Essa porra de caminhão morreu? Deixa pra lá. Nós não vamos levar essas merdas quando sairmos daqui. É, você tá certo. Alguma notícia do comando? Chegaram ordens. Quando formos embora, eles vão matar todos os prisioneiros. Nossa, é um trabalho que eu não queria. Espera. Vem assim! Brincando com a gente. Entrando em posição! Indo pra cobertura! Estou em posição vermelhosa! Homem-Morro! Entrando em posição! Recuperamos ela! Dando cobertura! Está flanqueada! Thank you.
Um pingente. Não, um relicário moderno. Tem um pequeno osso humano dentro. São Peregrino, padroeiro das doenças incuráveis. Estamos agora às vésperas de um novo mundo. A fonte divina foi localizada. Lara, apesar de estar viva, foi efetivamente neutralizada. Mas Anna fica mais fraca a cada hora. A voz dela, aquela voz que conhecia a minha vida toda, está começando a falhar. Eu perguntei se ela se lembra daquela noite. A noite em que Deus me deu um propósito. A noite em que Ele me escolheu. Ela disse que sim. Depois sorriu e disse que nós teríamos noites como aquela depois que nossa provação terminasse. Por ela eu permaneço resoluto. Nós encontraremos a fonte divina na antiga cidade. Eu salvarei a minha irmã e juntos nós salvaremos o mundo dele mesmo. Um cartucho de rifle, mas tem algo diferente nesse.
Um entalhe em latim na extremidade. Mate a todos. Deus conhecerá os seus. Eu não morrerei nesse vale maldito. Minha fé é forte. Minha vontade é forte. Mesmo que a minha mente continue vagando. Em nossa juventude, eu e Constantin... Ele era uma criança difícil. Sempre imaginando, sempre questionando. Com medo do que o futuro reservava. Com medo de nunca achar um propósito. Na noite em que eu cortei aquelas marcas nas mãos dele, na noite em que eu sussurrei no ouvido dele, eu o criei. Eu o salvei. Ele acreditava ter sido o trabalho de Deus, como eu pretendia. Agora eu preciso que ele me salve. E se no fim ele não conseguir, então eu me salvarei.
Eu cheguei perto desta vez. Decidi que quando encontrar você, terei descoberto alguma coisa útil. Eu sei o seguinte. Há uma operação aqui. Alguma coisa grande. Centenas de soldados com cara de poucos amigos, sem insígnia, nem nada. Todos enfiados nessas antigas instalações russas. Parece que no passado foi uma daquelas terríveis prisões gulags. Eu vim aqui pensando que você precisaria de mim, Lara, mas... Olha só a ironia. Em breve eu posso... Eu posso ser o que vai precisar ser resgatado. Queira Deus que você ainda esteja viva e escute isso. Vou ficar escondido o máximo que puder, mas está ficando muito frio aqui. Vou precisar encontrar um abrigo em breve. Aceite a vontade de Deus! Se você for começar a pregar... Jonah!
vamos. Não vamos levá-los com ele. Sua lealdade a ela é forte. Eu admiro por isso. De verdade. Mas até minha paciência tem limites. Diga-me o que sabe. Agora! Por favor, não! Não ouça ele! Eu só estava fazendo o que eu acreditava ser certo. Busquem nos blocos da prisão. Matem todos. Desculpa. Eu devia ter me matado. Mas ele estava desarmado. Não consegui. Shhh. Você não precisava. Me desculpe por ter te colocado nessa confusão. Eu achei que podia te acompanhar. Estão vindo. Estamos cercados. Dessa vez eu vou proteger você. Ele está morrendo. Não temos muito tempo. Bloqueiem a porta. Estamos quase em posição. Ainda não estou vendo o alvo. Aguardando ordens. Fiquem em posição e se prepare. Ela é perigosa. Eu sei que você gosta de ler o Jornal de Arqueologia, mas eu peço que, por favor, se ler alguma coisa sobre mim que seja desagradável, ignore. Há pessoas que simplesmente não compreendem o trabalho que eu faço aqui. Talvez estejam com medo, mas o medo e a estupidez delas não me preocupa. E também não deve preocupar você. Eu explicarei tudo quando chegar a hora, minha querida. As pessoas que estavam assustadas, será que era a Trindade? Você nunca me disse. Agora não importa mais. Eles conseguiram chegar até mim. E eu vou ter que dar um jeito neles. Thank you.
contadores. Alvo encontrado.
último deles. Tenho que voltar até o Jonah. Meu Deus, não. Jonah. Lara. Eu tô aqui. Lara. Me escute. Tenta ficar parado. Se eu não sair vivo daqui... Não fala isso. Só escuta. Tem que parar de se culpar. Todos nós fizemos nossas escolhas. O fim dele está próximo. Não, ele não pode morrer. Nós podemos ajudar. Como? Temos que levá-lo ao posto avançado, para Jacob. Só o Jacob pode salvar o Jonah agora. Temos que levá-lo de volta para o observatório. Jacob, ele está morrendo. Deixe-me cuidar dele. O Eterno é teu protetor diuturno, como sombra que te guarda, ele está à tua direita. Não te molestará o sol durante o dia, nem de noite a lua. O Senhor te guardará de todo o mal. Estará sob a proteção do Senhor ao saíres e ao voltares, desde agora para todo sempre. Mantenham a pressão no ferimento. Preparem ele. Jacob, você levou um tiro. É você, não é? O profeta imortal. Eu sinto dor. Posso ser ferido. Eu sou humano. Exceto pelo fim da vida. E a fonte divina? É algo que encontrei há muito tempo. É real. E muito poderosa. Mas não é divina. Então mentiu para eles. Por gerações. Não me orgulho disso. Mas fiz para protegê-los. Eu usei a fonte uma vez para conceder vida longa ao meu exército. Mas foi um erro terrível. Aqueles que eu vi nos arquivos. Quando os inimigos atacaram Kitesh, os imortais desmoronaram o gelo da montanha sobre a cidade. Milhares morreram. Eles cometeram uma atrocidade para manter o poder. A Trindade fará o mesmo, mas em escala bem maior. Esse não é você. O homem que eu conheço nunca machucaria seu povo. Você não entende? Tudo isso é culpa minha. Eu finalmente preciso acabar com isso. Pai! Estão em movimento! Eles vão abrir um caminho pelo gelo à força. Então nós já perdemos. Não. Há uma maneira de impedi-los. Jacob, o mapa mostrou uma entrada secreta para a cidade. O caminho dos imortais. É perigoso demais. Estamos sem tempo. Você sabe que eu não posso desistir agora. Se pudermos atrasar a Trindade,
pode nos dar uma chance. Vou levar nossas tropas e atacá-los na geleira. Então chegou a hora. Abram o caminho. Quando estiver pronto, a entrada fica sob o observatório. Farei o que puder pelo seu amigo.
Eu só preciso recuperar o fôlego por um instante. Esse lugar que Tej, Jacob, os imortais. Eu estou correndo tanto que nem parei para me dar conta de que tudo isso é real. Parte de mim não consegue acreditar. Mas eu sei que o Jacob estava dizendo a verdade. Seja lá o que eu tenha feito, está aqui e eu vou encontrar antes da Trindade. Só queria que o papai estivesse vivo para compartilhar esta descoberta.